Este conjunto de hoje, vamos a criar com o método de duas consolas para ambas plataformas, e para isso, vamos a criar completo com torso invisível. Com com o logo que lhe estarei mostrando. Lo que vamos a derrar traindo em espanhol é o primeiro passo que vamos a estar fazendo. Camisetas deportivas e de abarro, acia arriba. Derramos a colchada golfe estilizada em chamarras deportiva. Depois de ponermos esta blusa, agora vamos a estar em esta outra categoria que lhes mostrarei a continuação. Viene em camisetas e estamos buscando a camiseta que lhes mostrarei também. Assim que de abaixo hacia arriba, a camiseta... Estampada negra 58, vamos estar derrando. E agora venias aqui com a opção de pantalones cortos e derramo número 34: box de corações. E logo te vas derrar sem sapatos e te lo guardas com o nome de consola 1. em conjuntos de carreira trare de carreira branco e guardamos com o nome de consola 2 assim listo em espaço 20 derramos sim camisa e guarde em espaço 20 e hagamos lá a primeira ronda de 2 consola, então se vamos fazer o procedimento. Consola 1 para Israel. Fazendo o procedimento de neticuti. Consola 12 é o amigo, se queda em El 2 e no ativa nenhum para Consola 1. Depois de regressamos, quitamos El para Assemos é o círculo e desactivar Neticute. Desde é o modo história, vindo a estar em linha nas assim. Listo. Então seguimos a essa missão lento e discreto e derramos esta configuração fácil roupa de los conjuntos guardado. invitar um amigo. Listo? Uma flecha à lá esquerda e de novo à lá direita? Perfeito. E para guardar sua roupa, não tome estes autos de missão. Tome los autos de NPC e vá a uma tienda de arma depois de que arruemos, salgamos de serviço. Perfeito. Assim, registrate como ref à esquerda e direita para que apareçam os logos. E vayamos à latenda a ponermos el chaleco 45 e vamos a entrar ao serviço titânico. Chaleco 45. Um trabalho de titânico e aqui dentro nós vamos a poner um guante e quitá-lo para que apareça o torso, listo, e vamos aguardar, vamos sair da atividade perfeito, guarda no espaço 20, assim. Em conjuntos overall, fumigador 10, vamos ao telescópio, corre adelante e selecionamos o conjunto que guardamos em EL20 e los guardamos em Latienda tienda de máscara e entremos ao serviço titânico. Então, depois de nascer aqui, vamos à armeria, sacamos la mascarilla química e ponemos Selaquito. Guarda, escolhemos los cinturones e derramos el servicio. Emisiones lento e discreto e vamos a hacer o mesmo ajuste. Move la flecha hacia la esquerda e hacia la derecha, perfecto. E vamos aguardar guardar en la tienda de arma. Luego de hacer eso, sale del servicio. E depois de nascer em la sesión, ponte las pulseiras se esquerda e derecha. Listo. Tênis de deporte de abajo arriba. Derramo. Estos Deportivo Blanco 28. Caiamos em pantalones. Pantalones cargo. Cargo Olgado Arena 10. E na sequência, com o nome de la consola 2, guarde. E para la consola 1, um, elija os logotipos que deseja. No pode ser é o primeiro. Dê o segundo a continuação. Então quero isto, guarda com o nome de consola 1 em espaço 20, registre-se como ref e busque estes pantalones de café. Ingresse a uma carreira cerca de la tenda e ao eleger o el alto, salimos de lá carreira. E corremos a la tienda de roupa, e deslizará a flecha até que o seja expulsado. Perfeito. Então, em en camisetas de tráfico de arma, camiseta Arena, de sem sin sapatos, sem guante, e guarda com o nome de espaço 20. Perfeito. Então, consola 1 para caída de Israel. Consola 2, não poner nenhum para caída consola 1, borrar para a caída. De modo campanha em linha. Este resultado, rogar atividade. Missões lento e discreto. Seta para a esquerda e direita. Perfeito. Guarda na tenda de armaria, sair da atividade e agora vamos em chaleco 45 e haremos o mesmo procedimento para elegir los cinturones, perfeito, compramos a máscara química, consola 2, guarda abarro, vamos ao telescópio. Selecionamos a roupa e la guardamos em la tenda de máscara. Vamos em Titã. Listo. Quitamos la mascarilha química e guardá-la. Em Consola 1. Elige tus Cinturones, salir da atividade. Lento e discreto. Flecha esquerda, direita. Listo. Guarda com o nome de consola 1 um, assim. E consola 2 em shorts, box, leopardo, horros, 15. Em tênis de deporte 2, de gym, orros. guarda com o nome de consola 2, assim, em espaço 20. Conjuntos, trajes de terror espacial, terror espacial verde, escuro, 12. Consola 1, para caída clássica. Perfeito. Consola 2, poner para caída clássica também. Consola 1, borrar para caída. De modo campanha, entrando em en linha, este resultado. Start GT Online ruga atividade Missões lento e descrito, seta para esquerda e direita listo guarda com o nome de consola 1 assim buscar por esta preparação. Em guantes 26 táctico digitales grises. Em shorts Boxer Leopardo Orros, Guarda com o nome de consola 2 em espaço vinte, conjuntos traje de vuelo, traje de vuelo, pogo dezenove. Consola um, dessa vez, para a caída de Israel consola 2 poner em conjunto consola 2 e não ativa nenhum caída. consola 1 um, borrar para nasceremos assim, mas dentro del serviço aparecerão los logo e roupa. Seta para direita e esquerda listo, Guarda com o nome de consola 1 assim. E para consola 2, em Apocalipse, cota de coelho café 20. Guarda com o nome de consola 2 assim. E agora vamos a comprar um Atuendo Standard. Mira a ordem que estou errando. Perfeito. Conjunto Standard primeiro então, assim que comprou, vamos fazer o seguinte: vamos ativar o Paracaídas e desactivar. Perfeito. Lá, consola 2, lá pondremos em cima do segundo conjunto e não ativa nada. Conjunto, consola 1, um, clica. De modo campanha, a linha, tendrá este resultado guarda com o nome de consola 1 e consola 2 em guante tácticos digitale gris. Em espaço 20, traje estes. Consola 1 para a caída de Israel. Consola 2. Segundo conjunto e não ativa nenhum paracaída. Consola 1, um, borrar para caída. De modo campanha a linha terá este resultado. Em lento e discreto, seta para a direita e a esquerda. Este é o resultado deste hermoso conjunto. Um torso invisível, los acabados, podem passar um casco rosa e uma máscara de eleição. És muito linda, espero que tenham desfrutado. Um grande abraço e nos vemos em meu próximo vídeo, que haré no capricho. Fui!